pista liberada, vamos com a sequência da prova. Vem andando. Forte, o Stefani abre paraquedas. Fecha o Cris, 850. Thank you.
Metal. Deu uma subidinha? Ah, pelo amor de Deus, cara. Ia ser a largada perfeita, velho. 1,170, cara. O que é isso? Deixa teu pai isso aí. Puta. Não acredito. Você viu? Ele fez o show pra gente, mas tá bravo. E com razão, né? 1,170 de 60 pés, primeiros 18 metros. Ia apavorar, ia apavorar. Mas faz parte, né?